Você deve jogar no iniciante ainda, nos tá ligado? Nos seus sonhos, né, viado? Você dormiu, aí você acordou. Não, mas vocês estão chapando. Pera aí, 2 segundos, eu acho que minha mãe tá me ligando. Tá, relaxa. Eu falei pra ela que vocês iam vir pra cá. Ah, então é ela. Punheta. Punheteiro. Que é? Não sei. Tá descobrindo algo, viado. Sei lá, mano, mas deu 20 minutos. Mas é o Punheta? Eu não sei. Ah, eu queria só longe de problema. Oi, Punhas. Visão, viado. Oi. Oi. Corre aqui, põe o barraco. Descobri umas informações aqui privilegiadas. Como assim, mano? Não, deu 20 minutos. Vem logo. Vem. Mano, deu 20 minutos. Vem, mano, falei, ué, o bagulho é rápido, não era pra hoje? Então, tá reclamando do quê? Vem, mano, só não, não tô reclamando, mas você fez tudo certinho, né? Não fiz nada com pressa. Relaxa, viado, tem tudo aqui do cara. Tem umas informações da hora. Tá bom, tô muito... Bora? Bora. Fechou, nego, a gente já tá indo já. Mas é certeza, né? Eu já errei alguma vez? Já errou várias vezes. Não, só vem, relaxa. Tá bom, tô indo. Tá, tchau. Nossa, é, o cara é rápido. 20 minutos. Nossa, mas eu falei pra vocês que o Punheta é bom. É, não dá nem pra acreditar numa coisa dessas, né? Mas bora lá ver o que ele descobriu. Bora. Bora então. Botei no P. Beleza. Vamos. Mais um. Ui, tem que desligar o carro. É, pro Punhas atender a porta é um milagre também. Calma aí. O quê? Você sabe a senha da casa dele, Pablo? Você tá maluco? Eu sei a senha da casa de todo mundo, até da sua, cara. Ele me dá medo às vezes, né? Mas tudo bem. Pensa. O Punheta ligou pra gente e falou que descobriu alguma coisa. E pra gente vir rápido. Então ele deve estar sabendo. Vamos bater na porta porque eu não quero ter a mesma cena que eu tive. Não. Aquela última. Nossa, não precisa mais. Fazer assim na porta. Isso, besta, quebra a porta. Ih, calma. Que isso, cara? Vai cair da casa? Custa bater naquela porta? É, você não atende? E outra, você falou que era urgente. Se é uma coisa urgente, a gente tem que vir aqui o mais rápido possível. E outra, o que você tem um canivete, cara? Às vezes você me dá medo, tá? Tá, mas... E meu perfume? Pablo, foca na missão aqui, vamos, foco. Tá, desenrola, o que você descobriu aí pra gente? Primeiramente, primeira informação, né? Tá, e outra? Eu chamo ele de Cid, o nome dele não é Cid. É o quê? João. É mesmo, é? Ah, tá. Nossa, a informação que vai mudar nossas vidas. Uhum. Tá, e outra? Como é que você hackeou se você tá sem o PC? Ah. Tá, você usou a cabeça, mas dá pra hackear pelo telefone também? Eu faço de tudo, pai. Então você faz de tudo? Lá ele. Lá ele, gente, conhece. Tá, vamos focar aqui. O que você descobriu? Só, pegando algumas informações, numa rastreada no telefone dele, ele fica cerca de 5 horas no shopping. Como assim, 5 horas? Todo dia, pelo menos umas 5 horas, ele tá no shopping fazendo o quê? Não sei se ele trabalha. Deve ser Burger King. Como você sabe disso? Mas ele é magrelão, com certeza horas. Que não é no Burger King. 5 horas, velho? O que ele faz 5 horas no shopping todo dia ainda? Ele pode trabalhar lá, sei lá. É, faz sentido. É, mas... 5 horas no shopping é brincadeira também, né, Punhas? Mais alguma informação útil? Então, o maior motivo que ele trabalha lá é que ele fica de segunda a sexta. E segunda a sexta, tipo, umas 5 horas é o horário normal dos trabalhadores brasileiros. Nossa! Nossa! Que cara estatístico, meu Deus! Tinha Sherlock Holmes por aqui? Eu acho que ele trabalha lá. Não, mas você descobriu até o horário de trabalho do cara? Que isso? É que você conseguir CPF da mãe dele, teu irmão não, também tem o carro saber. Dele. Não, a gente não quer saber nem do carro, nem da mãe, do irmão, e do pai. Teu irmão também tem o CPF do irmão dele. Pra que a gente vai fazer CPF com o irmão dele, cara? Não, o problema não com ele. Atrás dele. O irmão dele é quase a família dele, gente. Tá, mas o irmão dele deve ser menor de idade. Tem também um site mais acessado, é um negócio não, de... Não, não quero saber o site mais acessado dele. Não, não, não. A gente só queria saber onde é que ele tá e informações. Eu não preciso saber dos sites que ele acessa. Nem CPF da mãe, do pai, do irmão, do não, a gente não vai fazer nada tem com os pais do dele. Carro, dá pra rastrear. Pra que a gente vai fazer com o carro, cara? Você vai saber onde o carro tá, ele vai estar ali, o carro isso é dele. É bom, então cara. Se ele andar de carro, você vai... É um ponto. Mas o carro do pai dele, então... É, o carro do pai dele. O que a gente vai fazer com o pai dele, cara? Não tem sentido. Mas já foi útil. E aí, bora pro shopping? Vamos?
Nego. Tá falando isso comigo? É, uai, vai todo mundo. Quê? Você não vai com a gente com isso. Como assim? Você, mano, você já tá nessa também. Você não é meu amigo, pô. Você tem que ir comigo, pô. É foda, mano. Como assim é foda? Você não vai mandar nós, né, Punhos? É, Punhos. Eu vou também. Você não tá com medo do pet shop que te tosaram, né? Cara, agora vai ser o Hulk, então. Vou ficar na retaguarda, vocês vai lá e mete a... Ô, nego. Ô, Punhos, por que você tá levando um fuzilzinho de airsoft? Não tem nem pente. Isso aqui vai falar que não dói airsoft? Tá, mas... Pô, não aponta isso aí pra mim, não. Você vai levar um airsoft no shopping? Você vai levar um airsoft no shopping, lança a cabeça. Vai chegar lá o segurança e vai falar que... Tranca esse. Fazer. Chegando de chinelinho com vocês pensaram também. Deixar a Carla aqui. Carla? O que é Carla? Respeita a Carla. Carla é o nome do seu fuzil, então. Ô, Nego, calma. Dá atenção que ele vai ficar. Mas, pera, antes de tudo, você vai com a gente, né? É, vamos agora nós vai, filho. Tá, então é melhor mas a gente... Mas você... calma, não vai passar ninguém da porta. Calma, você não percebeu. Calma que vamos. Viado, fica quieto com isso. A gente tem que logo resolver só isso. Só nós quatro. Para, é, uai, a gente aqui é... Nego. Ainda mais agora que você avisou ele que a gente tá indo pra lá. Irmão, ele tá reunindo todo mundo, uma gangue. É muita gente, é uma gangue, viado. Não tem como a gente ir lá só nós quatro. E outra, ele falou que ele fica 5 horas no shopping. Então, tipo, deve ser jovem aprendiz, sei lá, deve trampar lá. Falou que ele deve ser a sexta, gente. Hoje é que dia? Domingo. É, então, querendo ou não, ele não vai estar no shopping hoje. E outra, a gente tem que reunir a tropa e ir pra cima dele. É, não dá só pra ir nós quatro. Por mais que eu esteja na academia, né, não pega. Pablo, Nicole não tá aqui pra você ficar tirando a camiseta, tá? Só pra te avisar. Não, eu não madero pra ninguém, mas... Desvantagem, né, pai? Querendo ou não, você tá certo. Porque tem que ser... aquele dia que vocês chegaram e entraram no meio, era ele e a tropinha então... dele. Ah, não. Querendo ou não, é muita desvantagem e hoje é domingo, ele não vai estar tá lá. Vocês pensaram bem. Ele deve conhecer o shopping, deve conhecer várias não, pessoas. Não, ô, louco, ô, é suicídio lá. É. Eu não. Nego, você sabe que também, eu não arrego mais. É uma coisa entrar não. Na toca do inimigo, pai. Na, tem toca do, na boca do leão, né, meu bom? É, e ainda mais desarmado entre elas, porque a gente tá em poucos. Você quer ir com o quê? Pra lá? Com facão? Não, a gente ia com os murros. Não, isso aí não pode. Não, tá maluco, vai levar isso aí pro shopping? É, Pedro. É. Verdade. A gente vai na mão mesmo, cara. Mas, querendo ou não, a gente tá animado pra pilhado hoje lá cobrar ele, só que hoje é domingo, não é segundo. Então compensa a gente amanhã. Amanhã todo mundo pode, depois da aula? Fechou, mano. Vamos, só que esse a gente tem que ir com a tropa. É, e eu aproveito e chamo os moleques também. Fechou. Mas é melhor ir cada um pra sua casa agora, né? É, sim. Eu acho melhor. Eu também, eu tô com sono. E, cara, ainda tá de tarde, vocês estão tudo morto. Eu tô. Vocês são foda também. Na escola, né? Mas, parando pra pensar no que os moleques falaram, eles estão certos. É melhor a gente bolar isso com calma e ver no que vai dar. Porque do mesmo jeito que eu tô armando uma coisa com meus amigos, quem me garante que ele não tá armando com os dele? Querendo ou não, é um tiro no escuro. Então é melhor a gente ir preparado com os moleques e num dia que ele esteja lá, porque hoje é domingo. Mas é isso, rapaziada. Eu acho que o vídeo vai ficando por aqui.